Fica rolar. Olha que boa bola, olha no lance. É do Corinthians! Confira comigo no replay. Foi. Ele Michael a lobby dele. Vai Denner, el zurdo, Denner. Paulinho se mete. Denner que va, Denner que buen pase. Michael la tiene, Michael. E o Corinthians desce. Giovani armou o chute, trouxe pro pé esquerdo. Giovani bateu com desvio. Direito pro pé esquerdo. Ela bate no Michael. Engana o goleiro Vitor. Boa. A descida aqui no nosso Yoram pra bater pra trás. Olho no lance. Foi ele, Michel! Michel Maicon, a nave é dele!
responsabilidad ahora por la zona derecha. El toque de Jan, viene Michael. Michael que va a tirar el centro, Michael que va a ganar. Michael continúa, Michael y el centro, Michael y el centro. Aí o Corinthians, Michael, pedalou, passou, já tá na grande área, Michael, ele tentou achar o ângulo, tem bola viva ainda, rolou pra...